Hopi Hari, o país mais divertido do mundo. Da emoção, bate forte coração. O nosso jeito de viver, com muito riso, soldados da alegria, do bom humor. As forças são desarmadas. Entramos, ficamos vendo o Oiê, falando com os habitares. Agora vamos trocar nossa roupa e placa aqui em Caminda pra alugar guardadeiro, que é o guarda-volume de novo. Tá muito lindo, a gente vai começar o Girando a Festa, que é o novo evento do parque. Gente, olha o tamanho da árvore de Natal. De noite isso ilumina. Meu Deus do céu. Tá muito linda. A daqui de Caminda tá muito cheia, a casa de câmbio. Então a gente vai na de Wide West, né? Que sempre, como eu falo pra vocês, Wide West é a melhor rota pra tudo. Então, vamos lá, ó. Tá lindo, gente. O parque tá pintadinho de novo. Tá coisa mais linda. Colocamos o dinheiro lá na roda placa, voltando pro guardadeiro agora, sim, pra colocar nossas blusas, porque de novo estamos trazendo sempre blusa pequena. Tá garoando, bem fracozinho, mas nada que impede, sabe, a gente de brincar. E é isso aí, vamos lá colocar e depois começar o nosso dia, tô ansioso. Fizemos tudo o que tinha que fazer, colocamos dinheiro na roda placa, banheiro, enfim. Agora vamos começar a brincar. Tipo, tá muito vazio o parque, muito, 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 muito mais vazio daquele primeiro vlog da Hora do Horror. Muito, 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 muito mais vazio mesmo. Então dá pra começar por qualquer área temática que não vai pegar muita fila. Então, não vai pegar fila nenhuma. Estamos aqui em Fantasia, área dos Looney Tunes, e vamos lá pra Mistieri. Aqui, gente, em Fantasia, tá muito vazio, tudo lindo. E vamos, eu acho que na Vurang, já começar pela Vurang. Enfim, ó, tudo a todo vapor. Chega lá, não tem fila nenhuma na Montezum, nenhuma. Tipo, nada, nada, nada. Pra vocês verem quão vazio está. Quinta-feira, né? Vocês sempre perguntam um dia que eu venho? Sempre eu venho na quinta-feira, gente. Sempre. Toda vez que eu vim pro Hopi Hari, vocês podem ter certeza. É uma quinta-feira, tá bom? Quando não for, que é bem rara, eu falo pra vocês. Chegando na Vurang, tô vendo que já tá operando com dois carrinhos. E tá vazio demais, gente. Sério. Ó, todo mundo que tava na fila entrou agora, pra vocês verem quanto tá vazio. Então a gente já vai entrar direto no brinquedo. Tá muito bom, sério. Super tranquilo. Como eu disse, tá garoando um pouquinho, mas... Já estamos aqui na estação da Vurang, no carrinho, estamos se posicionando. E é isso aí, a montanha sobre escuro, ela gira esses assentos, ó. Enquanto faz um percurso muito top lá dentro. Muito legal mesmo. Não vou gravar porque é muito rápido, enfim. Vamos lá. 2000 anos depois. Saímos da Vurang e viemos aqui no Simulacrum. Estamos caminhando pra Aribabiba, não sei onde vamos. Enfim, mais ou menos vocês já sabem a rota que eu faço aqui no parque, mas... É isso aí, vou voltar pra vocês em Aribabiba, também tá bem tranquilo. O parque todo por completo tá bem tranquilo, tá garoando ainda. E provavelmente vamos ali no desmonte, que é o carrinho bate-bate. Enfim, ó, tá muito lindo, tudo muito lindo, gente. Quem é o doido que vai entrar aqui? Quem é o doido? Bate-ratari ali. Normalmente a fila do desmonte sempre tá grandinha, porque até checar tudo também é um pouco lento. Mas não tá com nenhuma fila, todo mundo que tava na fila também já foi nesse ciclo. Então, vamos entrar direto. E é isso aí. Dia bem tranquilo pelo jeito, vamos curtir muito. Daqui a pouco a chuva vai ficar mais fraquinha ainda, então... Entrando no desmonte, vou escolher um carrinho. Vou ficar com um carrinho prata, bem longe da minha mãe. Saímos lá. E, como vocês sabem, agora vamos na... nem sabe. Bate Ratari, também tá com nenhuma fila, então vai ser muito tranquilo. E é isso aí. Estamos perto das docas pra entrar aqui na Bate Ratari, ó. Nenhuma fila, o pessoal já tá lá entrando. Então assim que terminar esse ciclo, aí a gente já vai, ó. Nada de fila, gente. Nada, nada, nada. Nada. Enfim, lá no desmonte demorou mais por causa da checagem, né, de cintos e tal, mas não tem fila. Tava garoando, como vocês sabem, aí parou agora, no momento. Tá, tipo, bem fraquinha, quase nada. Então não tá atrapalhando nada no dia de diversão e, tipo, tá muito abafado. Pode estar até garoando, mas tá muito abafado. Mais um check em outro brinquedo, Bate Ratari, fomos. Ai, que beleza. E agora vamos no Rio Bravo, em Wide West, porque parou de garoar e tá muito quente, sério, gente. Então... Partiu Rio Bravo. Aqui em Wide West, Evolution girando pra ir lá no Rio Bravo. Tem até capa de chuva. Olha a outra. Todo um processo
pra não molhar no Rio Bravo. Veio, viemos hoje, preparadíssimos, porque hoje... O tempo não está propício. E se molhar, difícil de secar. Poema pra vocês. Hoje vou gravar o Rio Bravo de costa, ó, minha mãe. Ó o look. Tô igual ela, mas... Não dá pra ver. Enfim, começou aqui o percurso. Ah, toca não. Não tem graça. Começou, meu Deus. Segura. A outra não quer se molhar de jeito nenhum. Não quer se molhar mesmo. Estamos aqui, né? Empoladíssimo. Foi só falar. Daqui a pouco chega a ponte, meu Deus. Já comi na cara. É. É agora a ponte. Quem vai molhar? Eu. Quem vai molhar? Ó, oh, caiu. Agora, agora, agora. Agora fui eu. Eu também. Aqui, ó. O Rio Bravo tá diferente hoje. Tá diferentíssimo. Tá molhando muito. E tá girando demais. Jesus, eu tô todo coberto aqui pra não molhar. A palhaçada. A palhaçada. A palhaçada. Foi triste. Que outro aqui? Como puderam ver, estamos pleninhos, guardando a capa de chuva, né, que a gente trouxe pra ir no Rio Bravo e caso chovesse mesmo. E agora vamos ver onde que vamos, que estamos até perdidos, tão tranquilo que tá. Enfim, gente, tô sozinha porque minha mãe foi no banheiro e eu quero ir no Electron, que ela não gosta de ir no Electron. Então tô indo lá sozinho, não tô vendo ninguém na fila, espero que alguém entre. Ah, tem 3 pessoas, ufa, como se 3 pessoas fosse muita gente, né, mas tudo bem. Nesse daqui, ó, que eu vou, que fica girando lá. Como eu disse, minha mãe não gosta, então eu vou nele. E é isso aí. Meu tombo foi grande, foi muito grande. O Electron tá em parada técnica. Então eu tô indo ali no Truques de Pinguim, que já tem gente, tem pouca gente. Então eu vou correr pra ir lá. Meu Deus, tomara que minha mãe me ache, porque eu não falei pra ela que eu ia vir aqui. Então corre. Mais um dia que eu fui no Truques de Pinguim e um homem queria deixar a gente preso lá em cima eternamente. O povo já morrendo lá. Ainda bem que eu não fico com tontura. Eu só fico mantendo o foco assim, em um ponto central. Aí não dá tontura. Agora, se você pegar, fazer isso e levantar rápido, aí você morre. Então, foi tenso. Mas, a mãe voltou. Não fui no Electron, vou mais tarde. Agora vamos comer lá no salão. Pra vocês que perguntam os preços aqui do salão, gente, esses são os preços, ó, também tem sobremesa e bebida que você pode escolher o ponto da carne, mal passada, ao ponto ou bem passada. Enfim, hoje vamos comer aqui em cima, gente, nunca comi no salão aqui em cima, vai ser a primeira vez. Vamos escolher uma mesa, porque lá embaixo as mesas estão reservadas. Acho que aqui tá bom. Já estamos aqui em cima, aí vamos esperar aparecer nossa senha pra retirar a comida. E é isso aí. Olha que bonitinho aqui em cima. Bem bonitinho mesmo, gostei. O que a senhora tem a dizer do show do salão hoje? Maravilhoso, porque eu gosto quando a Gabi canta. Gabi maravilhosa. É, tava muita gente hoje, gente, aqui no salão, muita gente mesmo.
E o pessoal tava muito animado. Agora que comemos, vamos nos brinquedos mais tranquilos, né, entre aspas. Vamos vir aqui no Ghost Hotel, depois vamos na Lamina, Catacumbi e voltar pros brinquedos radicais. Estamos entrando aqui, não tá com muita fila. Tá bem tranquilo também. Pensando aqui nos brinquedos que vamos depois, quando passar o tempo de digestão, né? Tava querendo ir na Vurang de novo, quero ir na Electron, quero ir nos brinquedos, né? Legal. Saímos do Ghost Hotel. Mano, o ciclo foi muito legal. O povo se assustando muito e a gente rindo. Sério, hoje deu pra assustar um pouquinho mais. Então estamos entrando aqui na fila da Lamina del Joy Sacramento, que daqui a pouco abre. E aí a gente já tá aqui pros seus primeiros. Bem planinha, esperando abrir o brinquedo. Aqui, ó. Cadê a placa? Lamina del Joy Sacramento. Esperando abrir. Bem planinha. Ah, ninguém chegou na fila ainda do brinquedo. Falta 5 minutos pra abrir. Só eu e minha mãe. O que tem a dizer? Eu? Nada a dizer. Sentadinhas aqui, ó. A outra vendo vídeo de Natal no Face. Oh, gente, é muito tempo, né? Fomos aqui na Lamina del Joy Sacramento. Eu me assustei tanto, gente. Quando eu tava na Gruta das Visões, eu tava tranquila, mas sério, eu me assustei tanto com a Lamina, que é a tematização oficial. Meu Deus, sério, gritei demais. Minha mãe, tipo, para, garoto. E eu, ah! Linda! Em Full HD. Voltou, gente. Voltou. A tia tá brava. A tia tá alterada. Me chama de tia. Tá feliz agora que abriu? Mais ou menos. Não me chama de tia? Não. Não me chama de tia? Eu quero uma roupa dessa. Do nada. Abriu. Fechou, do nada. Do nada, gente. Do nada, mãe. Do nada. Repairar é assim. No Catacumbi. E, gente, isso é um solzão da hora. Agora tá mais quente ainda, tô muito feliz. Enfim, foi muito engraçado no Catacumbi. Sério, me assustei demais. Tá muito pesado mesmo. Gente, vocês não têm noção do que tá acontecendo. Olha isso. A Montezum não tem fila nenhuma. A Montezum tá parada, gente. Porque não tem gente. Ela tá funcionando mesmo, sabe? Nenhum problema. Mas ela tá parada porque não tem gente. Gente, vocês estão entendendo isso? Venham na quinta-feira pro Hopi Hari. Pelo amor de Deus. Agora minha mãe, ela foi no banheiro. Vim encher minha garrafinha. E eu acho que a gente vai na Vurang de novo. Depois vamos no Electron, na Catapult. Enfim, voltar aí nos brinquedos, né? Sério. Esse trio que a gente foi agora nos brinquedos de terror foi muito legal. Porque a gente se assustou demais. O que é dizer sobre o Catacumbi? Lá? É. Foi engraçado? Como que foi a pressão? Assim. Ela não tem palavras pra descrever. Voltamos aqui pra Mestieri. Rumo, Vurang, Montanha Russa do Escuro de novo. Ali, ó. Ó a fila. Olha que filona, meu Deus, gente.
Cadê a fila? Não tem fila, tá parado também. Tá parado, igual a Montezum também, que tá parada porque não tem gente. A gente pode escolher o lugar tranquilo. Ei, Laia. Poxa, parquinho. Olhando. Minha mãe aqui, tá vindo umas pessoinhas ali, mas eu não sei se elas vão junto com a gente na Burengue. Caso não, vai só eu e minha mãe. Enfim, muito bom, um solzinho, gente. Apareceu agora, ó, aprovado. Mais tarde, lembrando que tem Girandola Fiesta, show, desfile, parada, vai ser top, então continue acompanhando. Então, já estamos aqui prontinhas pra começar. E é isso aí, tranquilo, o pessoal entrou. E a gente vai ter que ir no primeiro, eu queria ir no segundo, ó, chatão. Cheque na Burengue. Desci. Da pouco eu volto de novo. Cheque na Burengue. Depois. Viemos de novo. E como eu disse, estava sem fila, foi só a gente entrar e já era. Acho que agora vamos em qual? Vamos em qual agora? Hã? Sei. Quer ir na Catapu? Pode ser, se quiser funcionar. Pronto, Catapu. Vamos na Catapu. Vamos dar uma roça do Superman. Gente, o Hopi Hari também é zoológico. Vocês não sabem. Olha isso. Olha o tamanho desse bicho. Tem um monte, entendeu? Por causa da reserva em volta do parque. Tem um filhotinho dele ali. Gente, o tamanhão. Vai lá pra montanha-russa. Vai andar na Burengue, né, querido? Eu sei, é maravilhosa. Pode... Vamos ir na Catapu, abriu 4 horas, porque pelo que ficamos sabendo, ela tava com um probleminha técnico. Então não tem ninguém na fila também, pra variar, só tem eu, minha mãe e um pessoal ali, duas pessoas lá na frente. Então vamos, nós, na Catapu, famoso looping, montanha-russa da Superman, enfim, como vocês quiserem chamar. Não vamos na frente. Gente, não quer ir na frente. Já vamos chegar no moço como? Moço, eu não quero ir na frente, entendeu? Por favor, só tem nós quatro. Deixa eu escolher, por favor. Nossa, não, sério, na frente não. Right now. Gente, saímos da Catapu porque precisa de 8 pessoas. Mais 8 pessoas, tinha 4. Precisava de mais 8 pra andar, mínimo, né? Só tinha 4, gente. Olha isso daqui. Não tem ninguém, gente. Tá muito vazio o parque, eu tô muito chocado. Vamos aqui, aí vai precisar de mais 7. É assim. Tá bom, vamos no desmonte de novo. Estamos indo lá na área Wide West pra ver sobre a tirolesa. Talvez eu e minha mãe vá na tirolesa, entendeu? Aquela sobrevoa o lago assim, vai dar de uma área temática, sobrevoa o lago pra outra. Então, bem radical. Tipo assim, gente, ela vai de lá, aí passa aqui no lago tudinho e chega lá na ponta. Enfim, muito legal. Sempre eu quis ir, então hoje eu acho que vou. Vamos indo, bem tranquilo, lá pra Wide West. Aí veio uma habitária e me arrastou aqui pra dentro, falou pra gente assistir o show. E aí minha mãe foi fumar. Aí eu tô aqui dentro, esperando começar o show dos Looney Tunes. Aqui, gente, tô aqui no Teatro Clap Clap. E aí vai ter o show dos Looney Tunes. E aí ela falou pra eu assistir. Aí depois a gente vai lá no tirolesa. Enfim, vamos assistir o show. Quer ficar aí na frente? Olha lá, chegou. Clap Clap, foi muito bonitinho, gente. É bonitinho, vale a pena assistir, sabe? Comendo alguma coisinha. Quando você já tiver ido na maioria dos brinquedos, é legal. Vem assistir os shows. Não importa se é infantil, enfim. Vem assistir sempre shows que são bem legais. E agora vamos voltar lá pra nossa rota oficial, que é o Wide West. E depois eu acho que eu vou lá em Caminda pra provar o sorvete especial Hopi Hari, que é dos 20 anos do parque de algodão doce, que é do Guido Bildo. Estamos indo lá, ó, naquela torrezinha lá, que é a tirolesa. Aí, como já expliquei pra vocês como que ela funciona. Enfim, minha mãe está aqui. Estamos ainda aqui no caminho do lago. Ansioso, porque eu nunca fui em nenhum tipo de tirolesa. E essa daqui do Hopi Hari é bem grande. Você não... Olha lá, gente, uma menina indo. Enfim. Ai, eu tô muito ansioso, meu Deus. É nossa, muito alto, é muito grande. Dá o papel pra moça? Papel. Estamos aqui no lounge de espera.
tem os coletes ali, as coisas tudo. Tô ansioso. Tá ansiosa? Normal. Normal. Eu tô ansiosa. Eu tô ansiosa. Lindos demais. A fábrica tinha que usar essa touca maravilhosa. Lindos, né? Soldado. Lindos demais, feito princesa. Nossa, pesa. Esse negócio pesa. Capacete. Esse é um negócio aqui, ó. Normal. Enfim. Estamos subindo, mãe. Ei, por que não colocou um negócio Ai. No pescoço? Tá, a gente vai guardar o celular agora. Não vou gravar. Porque é muito alto. Se eu deixar cair meu celular no lago, eu tô lascado. Amor. Nem te conto. Olha a altura. É muito alto. Eu não subi nem tudo. Meu Deus. Tá muito alto. Gente, ainda estamos subindo. Olha isso. Como já tá alto. O pai. Cristo. Sério, chegamos. Olha a altura ainda. Mano. E a vista que a gente vai soltar. Putz. Putz. Mano. Mano. Meu Deus. Foi muito bom. Eu me caguei de medo, não vou negar. Agora a próxima meta, brevemente, cadê? Radicali. Mas já, olha, sério, eu me caguei muito, gritei muito ali na saída. Que você tem que se jogar, mano. Tudo. E aí no Electron, mas não pode funcionar com poucas pessoas. E só tinham, acho que, 7 pessoas querendo ir comigo. Triste. Então a gente tá indo aonde de novo? Catapu, a gente juntou uma galera aqui. Estamos entrando na Catapu pra ir de novo, gente. Sem limites, a gente não tem limites. Não temos mesmo. E depois, sim. Manda a buzina. E é isso aí. Ai, gente, fomos lá na Catapu. Depois viemos aqui, juntamos uma galera, né? Que, como vocês viram, não podia ir, porque tinha pouca gente. Juntamos uma galerona e viemos. Agora estamos parados pra se recuperar. Acho que vamos lá na entrada do parque agora pra eu comprar meu sorvete. Pra minha mãe pegar a calça, que ela vai trocar já, que ela vai de short. E daqui a pouco começa girando ela a festa. Não sei o horário ainda, porque não tem nenhum papel de programação por aqui. Mas depois eu vou ali comprar um sorvete e ir numa lojinha ali, não sei. Hora de provar o sorvete especial do Hopi, que é o de algodão doce, que a Juni já fez. Ansioso. Comprei, gente, o sorvete de algodão doce, que é do especial do Hopi. Muito bom. Eu amei. É bem docinho, bem gostoso. Eu amei. Muito, muito, muito. Aí tá tudo torto aqui o cordão, mas comprei esse botãozinho aqui, que tá escrito 20 anos Celebration, que é do aniversário do parque. E agora a gente tá na loja da Pan aqui pra ver o que pode comprar. E é isso aí. Do nada começou girando a La Fiesta, gente. Do nada. Tô chocado. Tô chocado. Thank you.
minha garrafinha, gente, porque eu tô morrendo de sede. Pulei muito, dancei muito, sério. Muito bom o evento, eu amei. É a minha primeira vez no Girando La Fiesta e com certeza vou voltar muitas vezes, porque eu amei. Gente, é aqui em Caminda. Olha como tá tudo lindo. Maravilhoso, sério, gente. É uma balada super animada. Eu amei. As apresentações, teve uma abertura e a grande balada, foi top. E olha como fica bonita a noite, fica tudo bem clean, sabe, bem light. Enfim, minha mãe foi ali no guardadeiro pra pegar as coisas. Tô aqui no Imigradeiro já. Ai, tá chegando um momento triste. Pois é, gente, esse vídeo ficou gigante. Se você assistiu esse vídeo até aqui, deixa aqui nos comentários. Mas muito obrigada a todo mundo que assistiu. Mostrei tudo pra vocês do meu dia lá no parque. Recomendo, sempre tô recomendando vocês irem pro parque, porque realmente vale a pena. Tô falando até um pouco rápido pra finalizar o vídeo logo de vez. Então inscreva-se aqui no canal se você não é inscrito. Deixe seu like, compartilhe o vídeo com seus amigos. Esse mês de novembro eu ainda estou indo mais duas vezes pro Hop, tá bom? E vou gravar conteúdo pra vocês lá. E é isso aí, muito obrigada a todo mundo que assistiu, que está acompanhando o canal. Até o próximo vídeo e fui!